O grave acidente de trânsito foi registrado na tarde de segunda-feira, dia 12, na RO-010 entre o município de Rolim de Moura e o distrito Nova Estrela. O jovem foi identificado como Rodrigo Detman, de 18 anos. Que trafegava com a motocicleta sentido rolim de Moura. Quando por motivos até então desconhecidos, perdeu o controle da motocicleta e acabou saindo fora da pista. Mais uma pessoa acabou se ferindo na né, RO010 em menos de um mês. Duas pessoas morreram e duas ficaram gravemente feridas em acidentes de trânsito na Rio. O corpo de bombeiros esteve presente no local e prestou os atendimentos de primeiros socorros ao motociclista, que foi encaminhado com urgência ao pronto-socorro do Hospital Municipal, com suspeita de traumatismo craniano. A polícia militar. Também compareceu ao local e realizou os trabalhos de praxe.